jovem, animada, mas dá um trabalho. E quando menos se imagina, ela aparece. Está no ar a Rede Jovem de Cidadania. Belo Horizonte, milhares de jovens constroem dia a dia uma rede marcada pela diversidade, criatividade e participação. A Rede Jovem de Cidadania vai espalhar correspondentes por cada uma das 9 regiões da cidade para mostrar o que você sempre quis saber sobre o universo dos jovens, mas que eles nunca tiveram como dizer. Rede Jovem de Cidadania, comunicação mais perto dos jovens, jovens mais perto da cidadania. Uma rede de comunicação feita por 66 jovens de Belo Horizonte. Um trabalho também muito grande com as escolas. Esse trabalho hoje, ele tem à frente os próprios jovens que passam pelo processo educativo, são multiplicadores. Esse processo já atinge aí mais de 30 escolas. Multiplicador é quando você aprende uma coisa e quando você aprende, você já tem a domínio daquela coisa, você passa para outra pessoa e aquela pessoa vai assim por diante. É ampliação de redes. Outro dia a gente recebeu um bolo de cartas de um professor de português que trabalhou com as nossas produções com os alunos e chamando os jovens daqui para ir lá para pensar uma intervenção num outro bairro junto com os alunos daquela escola. Então, rede é isso. A primeira coisa que fazemos é a reunião de pauta, o momento em que todos sugerem temas e formas de abordá-los. Depois, fazemos uma votação. Entre os temas já escolhidos estão preconceito, violência, solidão, grupos e centros culturais, trabalho infantil, estilos e música. Depois de escolhermos o que vamos abordar, nos dividimos em núcleos para produção em 4 meios de comunicação: TV, rádio, jornal, web e também na agência de notícias. Tudo que a gente vai fazer é tudo por nós mesmos, assim. Quando a gente vai produzir um programa, a gente discute o que vai ser produzido, a gente que dá nossas opiniões, assim. Quando você chegou, eu te disse, olha, tem o nosso estúdio de rádio aqui, mas eu não sei direito o que está acontecendo nele, porque os jovens já agendaram tantas mil atividades, semana passada vieram 3 escolas aqui. Foi quando realmente colocamos a mão na massa e sentimos a emoção de partilhar conhecimentos, de ser multiplicadores em nossas comunidades. E a cada passo, a gente avaliava e ia ficando cada vez mais crítico. Eu sinto orgulho quando a gente ganha um prêmio, quando o vídeo é exibido em um festival, quando um trabalho sai feito pelas nossas próprias mãos, literalmente, sabe? Tipo, do começo ao fim. Nós mexemos nisso aqui tudo. Desde do roteiro até a edição final, sabe? Desde do texto até a diagramação. Foi tudo pela nossa mão. Eu acredito muito nesse projeto, acredito muito nessa ideia da gente democratizar os meios de comunicação, acredito nessa ideia da mídia como acesso público, né, da gente permitir que outras pessoas detenham esse poder, vamos dizer assim. Acredito na pluralidade das pessoas, acredito na diversidade, acredito na quebra de preconceitos, por isso que eu trabalho nesse projeto. Aprendi muita coisa aqui, cresci muito, porque antes eu era uma, sei lá, velho. Acho que eu era, não sei, não, acho que eu nem sabia quem eu era antes de entrar no projeto, mas já sei quem eu sou. Sei pra que eu tô aqui, pra que eu sirvo.